Estamos na Secretaria de Meio Ambiente de Rolim de Moura para conversar com o secretário Vanderlei Kloss para dar informações como é que está sendo o trabalho de atuação sobre queimadas no nosso município. Sabemos que essa semana aconteceu um fato onde a própria Secretaria de Obras do município foi autuada pela SEMADU, Secretaria de Meio Ambiente aqui. Vanderlei, pelo jeito o trabalho está sendo firme e forte, que um órgão do município acabou sendo autuado essa semana. Sim, quando eu assumi e quando nós começamos a campanha de combate às queimadas urbanas, eu disse que não teria perdão para ninguém. Quem fizesse queimada seria autuado. E a maior prova está aqui. Essa é a autuação da Secretaria Municipal de Obras, porque teve uma queimada no pátio da Secretaria de Obras. Então, assim, a coisa é séria. Algum momento nós tivemos problema com o telefone, eu descobri que o problema estava ligado a, em relação a as pessoas fazerem ligação pelo WhatsApp. Nós conseguimos, providenciamos um aparelho. Hoje nós temos um aparelho que tem o WhatsApp. Você pode simplesmente fotografar, mandar o endereço no WhatsApp da secretaria. Daí o fiscal vai no local e vai fazer a autuação. Nós já estamos passando da casa das 200 notificações. Então, assim, eu espero que o ano que vem as pessoas levem mais a sério. E quando o fiscal me disse da situação da Secretaria de Obras, eu falei, eu sinto muito. A prefeitura, se quiser ensinar ou quiser mostrar para a população que está fazendo a coisa certa, tem que cortar na carne. Então, foi feita a autuação, sim, na Secretaria de Obras e está aqui a notificação para quem quiser ver. Vanderlei, um dos pontos que as pessoas ainda questionam quando a gente faz uma reportagem é a respeito... Está autuando, está queimando aqui, eu não vi a autuação. Você já explicou isso aí, inclusive, que você não pode divulgar que está sendo autuado. Mas a pessoa, na hora que for lá, ou ele suspeita que ele foi autuado, ele tem que procurar a Prefeitura Municipal e verificar. E a partir do ano que vem também, quando for pagar seu imposto, seu IPTU, vai estar lá a autuação, né? Exatamente. Eu não tenho como impedir alguém de colocar fogo. Eu tenho como usar os mecanismos legais para poder realmente que não haja queimada. Então, assim, depois que ele colocou o fogo, aí a gente tem a notificação e a multa para ser aplicada. Só para você ter uma ideia, está aqui o Branco comigo, que vai confirmar o que nós tivemos uma situação no qual uma carreta se acidentou na BR por causa do fogo. Por causa do fogo. Tinha uma queimada no lado, a fumaça tomou a pista e ele, ao sair da fumaça, bateu de frente com uma outra carreta, explodiu, era uma carreta de combustível, ficou por mais de 26 horas só esperando resfriar para poder tirar os corpos de dentro do carro. A coisa é séria. As pessoas têm que levar isso em consideração. Médio, grave, gravíssimo, leve. Então, as autuações, elas estão ligadas ao tamanho do fogo. Então, se você fez aquela, juntou aquelas folhinhas ali na frente da sua casa e colocou fogo, essa vai ser a leve. Mas a leve começa em R$ 900. Então, assim, eu penso que não vale a pena colocar fogo. Olha, você que tem aquelas folhagens que estão juntando ali, pega no fundo do seu quintal, mistura isso com terra, cobre, ali vai virar um excelente adubo, faça uma hortinha no fundo da sua casa, plante lá cheiro verde, plante lá um pezinho de pimenta, alguma coisa, que você, além de trazer economia para o seu lar, você vai trazer um grande benefício para o meio ambiente. Vanderlei, para finalizar, mais uma vez, deixo o alerta à população Rolim de Moura, aquelas pessoas que gostam de colocar fogo, mas muitas vezes as pessoas, pegou fogo no meu terreno, na minha data vazia, não foi eu que coloquei, mas o proprietário é responsável pelo seu terreno. Sim, se nós conseguirmos localizar quem está colocando fogo, essa pessoa vai responder criminalmente, mas a multa ela é do terreno, ela não é da pessoa, é do terreno. Então, o que acontece? Você tem o seu terreno, a obrigação de mantê-lo limpo é sua, tá? Eu não sei, eu disse que no final da seca eu vou fazer uma prestação de contas para a sociedade com relação às queimadas. Só quero te dizer, eu vou prestar conta para a sociedade
E nessa parte da prestação de contas, eu faço também para o Ministério Público. E se o Ministério Público resolver denunciar pelo crime ambiental que cada um cometeu? Não tenho dúvidas que o Ministério Público não vai ficar de braços cruzados quando receberem todas essas informações.